categoria Wellness Sênior Classe 1. Atleta número 230, Amanda Santos Machado, equipe Carol Wellness. Camila Martins, ICN Tiro. Diana Dias, equipe Felipe Rimoura. Olívia Isidoro, equipe Matheus Santos. Sara Furman, equipe Felipe Rimoura. Sara Furman, equipe Felipe Ribeiro. perturbar as árvores. De frente. 234, 235. Coloquem vocês à disposição. Costas. Caminhando ao fundo do palco. Atletas, muito obrigado. Eu queria que vocês saiam desfilando aqui pela frente do palco, por favor. Categoria Wellness Sênior Classe 2. Olívia Isidoro, equipe Matheus Santos. Em terceiro lugar é a atleta Diana Dias Soares, equipe Felipe Rimoura. Em segundo lugar é a atleta Sara Furman, equipe Felipe Rimoura. É a campeã da categoria Wellness Classe 1. Chegamos a 2023, a atleta Camila Martins e somente as atletas, por favor, junta mais um pouquinho no meio.